Desde 2006, no setor Garavello, a WF Autopeças e Centro Automotivo vem realizando um trabalho de excelência na região. Acompanhe. O Arley Leal tem nas veias o empreendedorismo. Após 10 anos trabalhando como representante comercial de peças automotivas, ele decidiu dar uma guinada na vida profissional. Assim, em 2006, criou a WF Autopeças e Centro Automotivo. Hoje, a empresa é completa. Trabalha com veículos nacionais e importados, realizando mecânica em geral, suspensão, limpeza de bico, alinhamento, balanceamento, parte elétrica, regulagem eletrônica, dentre outros, buscando sempre atender seus clientes com excelência. Um grande compromisso com o cliente em oferecer mão de obra qualificada, produto de qualidade, né? E toda uma estrutura, aparelho de última geração para diagnóstico de veículo, fazendo cursos, né? Qualificando os profissionais para poder estar atualizado aí nessa questão das montadoras, estão surgindo muito veículo. Hoje tem um serviço de atendimento, de socorro, na questão de pane elétrica, né? Uma questão de bateria, uma questão que o veículo não funciona, a gente tem um profissional qualificado para mandar no local.